Chefe órgão legislador Aniceto Guterres López relatou declaração né, e no discurso sessão solene abertura ba terceira legislativa ba quinta legislatura e ha Parlamento Nacional. Aniceto hatetem, ho situação né, halo mandato Parlamento quinta legislatura todan iha tinan hirak ne nilaran ba líder órgão legislador no partido sira nebe iha assento parlamentar. Mebe Aniceto husu ba Parlamento Nasional atu servisu makash ho di halako fraqueza liga ba área acompanhamento no fiscalização legislativa husi governo. Processo selo começa em fiscalização orçamental no fiscalização política. Hoje de me itabele a força la OZE tiene capacidad de hoy fornece información no aumenta público y conocimiento con el Parlamento Nacional en actividad, mas ve a todo mos transparencia y el Parlamento Nacional en desempeño, no na cloque va escrutinio público. Y te vele hablar con desafío y recne, también hay medios no capacidad técnica, mas ve precisa tan voluntad, decisão no disciplina profesional. No dar presidente do Parlamento Nacional, ao convidar outro, tanto o indivíduo, quanto o órgão colegial representante do povo União, mas está a tudo, e tem preocupação com o desafio de ser neve e está a ser o dadão, não há tudo e tem contribuição para a sua solução. Nenhum item tem que forma, não conserta bem e tem comportamento funcional no político ou disciplina, o empenho, dedicação, serviço uma casa ao sentido altruísmo, a menos pressupostos desnecessários no esvanzamento de recursos estaduniano. Sessão solene parlamento nebe abertura husi presidente república Francisco Guterres Luolone, bancada oposição CNRT decide walk out ka saitia husi plenária, hafoi em vice-chefe bancada Patrocínio Fernandes, halotia declaração política. Senarte Hili walk out molok bancada Fretilin halo declaração política no presidente república hato discurso abertura ba parlamento terceira legislativa quinta legislatura. Celestina Teles.